flagrante de produtos contrabandeados da Colômbia entrando no Brasil em pleno porto de Tabatinga. São diversos produtos contrabandeados da fronteira que foram encontrados pela Polícia Federal na bagagem deste passageiro. O homem estava pronto para sair vendendo produtos pirateados pelo interior do estado. Variedades como bijuterias e o mais grave, óculos de grau comprados sem nenhuma recomendação médica. Esses produtos seriam vendidos aqui no estado por um preço muito maior do que o adquirido no país vizinho. Isso de acordo com o próprio comprador, flagrado pela polícia. Todo mundo compra isso aqui. Da Letícia, é. Ali, baratinho, né? É, aí é tudo baratinho e vende aqui também barato. Vai levar pra vender onde isso aí? Aí, Fonte Chutaí, Fonte Boa, Tefé. Esses municípios aí, né? É. Benjamim? Não, Benjamim não. Só vou ver, só lá. É relógio? É relógio, ó, porque eu trabalho com confecção, eu venho vendendo. Então, quando eu desço pra acertar, eu levo essas coisinhas pra ajudar na passagem. A venda de óculos e lentes de contato sem receita é proibida no Brasil. De acordo com a legislação brasileira, somente aos médicos cabe a tarefa de indicar o uso de lentes corretivas mediante de exame, conforme ao decreto federal de 1934. O homem foi detido e levado até a Polícia Federal em Tabatinga e toda a mercadoria foi apreendida. Tabatinga é uma cidade ao lado de Letícia, na Colômbia. Na cidade, a fronteira é aberta para entrada e saída de brasileiros, colombianos e peruanos, já que a comunidade de Santa Rosa, no Peru, também faz fronteira com esta região. As mercadorias que entram no Brasil através do município do Amazonas não precisam comprovar a origem e destinação. Parece até uma prática inofensiva, mas os danos à economia brasileira são severos. Colegas que encomendam seu dinheiro, né? E aí eu compro mercadoria para enviá-las a eles. Você compra no Brasil ou na Colômbia? Este comprei no Brasil e este na Colômbia. O Brasil perdeu em 2020 cerca de 287 bilhões para o mercado ilegal, segundo o levantamento do Fórum Nacional contra a Pirataria e Ilegalidade. O valor é a soma das perdas registradas por 15 setores industriais e a estimativa dos impostos que deixaram de ser arrecadados. A punição para esse tipo de crime costuma ser branda, o que não intimida quem pratica. É, o crime é oportunista, ele sempre procura ocupar espaços onde ele encontra deficiência da presença do Estado. É, o Fórum Nacional contra a Pirataria e a Ilegalidade faz esse levantamento junto a 15 setores produtivos que são diretamente afetados por todas as práticas ilegais. Aí nós estamos falando de roupas, cigarros, brinquedos, cosméticos, TV por assinatura, celulares, eletrônicos, bebidas. Esses setores apresentam as suas expectativas e também as suas estimativas de perdas que cada ano eles têm com o comércio ilegal, contrabando, pirataria, falsificação, contrafação. Esse levantamento é feito desde 2010 e chegamos em 2021 com perdas de 288 bilhões de reais que esses setores tiveram no ano de 2020. O estudo mostra que durante o ano de 2019, mais de 2 bilhões de produtos falsos foram apreendidos em todo o país. Desses, 1 milhão e 800 vieram de São Paulo, mas esse número foi atípico por conta da pandemia do coronavírus, que reduziu a circulação de pessoas nas ruas. Atualmente, um peso colombiano vale a 14 centavos em reais, uma ótima oportunidade de comprar produtos falsificados por um preço bem abaixo do mercado e atravessar a fronteira para vender aqui no Brasil pelo dobro do preço. Aqui no porto de Tabatinga, os agentes federais passam um pente fino em todos os tripulantes de grandes embarcações que deixam a cidade. Nada passa despercebido. A Polícia Federal é responsável por identificar qualquer suspeita de contrabando. Cabe a esses agentes monitorar toda a movimentação diária nesta região. O Aeroporto Internacional de Tabatinga é uma rota alternativa para a entrada no Brasil e também na Colômbia. A segurança por aqui tem de ser reforçada. Com a última reforma, em 2016, ele passou a ter estrutura para receber 2 milhões de passageiros por ano. Como é uma região de tríplice fronteira, toda a bagagem é verificada no raio-x para evitar transporte de drogas e outros produtos. A presença de garimpeiros com balsas atuando na extração de ouro ao longo dos rios no Amazonas não é novidade e, de acordo com a polícia, é uma das principais formas de lavar dinheiro ilegal no Brasil. A perda com esse material também gera danos à economia brasileira. A região norte tem o ouro,
tem a biopirataria, né? Pessoas que se estruturam para retirar as nossas riquezas das nossas florestas, a madeira. Tudo isso está entrelaçado em verdadeiras organizações criminosas. Como disse, vem a oportunidade de ter lucros altíssimos e a região norte, pela sua riqueza, vem atraindo, infelizmente, também essas práticas criminosas organizadas. Segundo o delegado da Receita Federal, a atividade de órgãos estaduais de segurança pública ajuda no trabalho do órgão. A Receita e a Polícia Federal avaliam como bastante proveitosa a atuação de todos os órgãos, em especial em operações integradas. Ainda que não esteja localizada na região de fronteira, né, a base Arpão, ela colaborou bastante em termos de segurança pública para os municípios de Tabatinga, para o município de Benjamin Constant e Atalaia do Norte. E de maneira imensurável para a capital e para o interior do país. Tabatinga segue sendo uma cidade estratégica no Amazonas, tanto para as Forças Armadas quanto para a economia, mas virou oportunidade de brasileiros e até estrangeiros ganharem dinheiro com produtos ilícitos. As consequências são severas ao Brasil como um todo. Os setores comerciais regulares são duramente afetados pela prática de contrabando e pirataria na fronteira do Amazonas.